Trilhas da Democracia de hoje entrevista o escritor e professor emérito da Escola de Comunicação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Muniz Sodré, que lançou o ano passado o livro Sociedade em Civil, Mídia e Liberalismo e Finanças. E é sobre esse livro que nós dialogaremos nesse 1º de maio, Dia do Trabalhador. Professor Muniz Sodré, seja muito bem-vindo ao Trilhas da Democracia. Obrigado, Marco Mondaini. Muniz, eu começaria esse nosso diálogo tratando da hipótese central do livro, né, que você apresenta, você cita em alguns trechos do livro, mas eu gostaria de recuperar um trecho da página 132 em que você deixa de maneira expressa essa hipótese. Abre aspas. A hegemonia do capitalismo financeiro, da cultura algorítmica, entre parênteses, mediatização e do biopoder, dá margem à hipótese de emergência de uma espécie de sociedade incivil, onde mutações socioeconômicas desconstroem os laços representativos entre o povo e o Estado, portanto, a política em sua forma parlamentar, em benefício de formas tecnológicas e mais abstratas de controle social. Fecha aspas. Muniz, a hipótese da sociedade civil já constitui um ponto de não retorno em função dos fatores de ordem objetiva que se encontram na caracterização da sociedade civil, ou, na verdade, se trata da vitória de um projeto nas disputas travadas no interior da sociedade civil e que resultaram na própria mudança do caráter, da definição, como espaço de luta por hegemonia, de batalha de ideias que caracteriza a sociedade civil, e que, em função disso, ainda pode ser revertida. Quer dizer, a sociedade civil, a sociedade incivil que você afirma como hipótese, ela ainda pode voltar, né, ser reincorporada na sociedade civil que caracterizou a obra de tantos pensadores desde o século XVII, com Locke, até o século XX, com Gramsci? Por favor, Muniz. Sem dúvida. A sociedade civil, o conceito de sociedade civil, que começa realmente com força, com precisão em Hegel, depois Lenin e em Gramsci, é que efetivamente o conceito toma um curso, eu diria assim, do ponto de vista teórico, um curso transformador. A sociedade civil, ela não é universal. Ela se implanta e ela se consolida em determinadas sociedades onde há um razoável equilíbrio entre Estado e forças produtivas. Então, aliás, Gramsci faz uma distinção entre sociedade política e sociedade civil, que a sociedade civil é propriamente o conjunto das classes articuladas ao redor da produção. Quer dizer, o que fica de fora disso é o que Hegel chamava de plebs, né? São os excluídos das decisões institucionais. É o populacho, o que os franceses chamaram no século XVII da canalha. La canalha é o povo, o povão, e que sempre esteve aí também. Então, assim como a sociedade civil, então, esse conceito, Gramsciano, ele é importante porque ele permite, digamos assim, aquilatar o equilíbrio democrático pelas possibilidades de integração de determinadas sociedades, de determinados países, dentro da sociedade civil, a partir da forma da sociedade civil. Por exemplo, Brasil. O Brasil tinha uma sociedade civil razoavelmente estável, razoavelmente forte, apesar desse caos e desse domínio, dessa tutela que os militares sempre exerceram sobre a sociedade brasileira.
Tanto que, acabada a ditadura militar, você vê os partidos que estavam ali sob a tutela dura militar, eles floresceram, eles ressurgiram. E você viu instituições como a OAB, como a ABI, como instituições patronais aparecerem. Então, quando a sociedade civil é perfeitamente integrada, Gramsci chamava isso de ocidentalização, quer dizer, uma sociedade ocidentalizada. A sociedade civil brasileira era quase ocidentalizada, não era plenamente ocidentalizada, mas era quase. O que acontece? Países que não têm realmente sociedade civil. Qual é a sociedade civil que tem a Arábia Saudita? Sociedade civil que tem o Irã, apesar de ser um país modernizado em muitos aspectos. O Irã, ao contrário do que a nossa mídia diz, mas tem uma pesquisa em medicina, em engenharia e tecnologia importante. Não se sabe muito disso, mas é importante. A Arábia Saudita, o Bolsonaro, o país é riquíssimo sem sociedade civil. A Arábia Saudita, por exemplo, quase que a população que você chamaria de sociedade civil são príncipes, 10 mil príncipes, 11 mil príncipes ali. Os outros são empregados, é subgente. Então, o conceito de sociedade civil, um conceito que vale para o Ocidente, principalmente para o Ocidente. E nós estamos conhecendo um déficit de sociedade civil que foi anunciado, foi, como diz assim, prognosticado, não com esse nome, mas o fenômeno que subjaz a ele, foi prognosticado já desde os anos 30, pouco antes dos anos 30, por Carl Schmitt. Carl Schmitt, esse sim, esse é o grande teórico da política conservadora no Ocidente. O grande teórico da Constituição, o grande teórico do Estado, é um teórico da direita. É o Carl Schmitt, que foi teórico de Hitler. E escapou de Nuremberg, ele não foi condenado. Carl Schmitt, que define política por força, como a decisão entre amigo e inimigo, e como último recurso da política é a força, não é a agregação de gente, como Hannah Arendt queria. Carl Schmitt dizia que a democracia parlamentar europeia está vocacionada ou condenada para a corrupção e para o centro. Isso ele dizia nos anos 30, praticamente como a enunciação de uma lei social, de uma lei sociopolítica. Dizia, a democracia parlamentar não se sustenta. O equilíbrio dela é precário. E ela tende para o quê? Para o centro, portanto, não para extremos. Os extremos são exceções. Tende para o centro e tende para a corrupção. Ele vê a corrupção como uma característica inerente à democracia parlamentar. Como é que essa corrupção, esse centro, se dá? Pelo esvaziamento progressivo da representação parlamentar. O esvaziamento da representação parlamentar é a desimportância do esvaziamento dos partidos políticos, que é o que nós estamos assistindo hoje, com maior ou menor força num certo número de países. Aí varia. Digamos, a força de um partido político no Uruguai não é a mesma aqui no Brasil. Partidos políticos são mais fortes, são mais notáveis no Uruguai. No próprio Peru, de repente, decaiu. Então, a esculhambação enorme no Peru. Os partidos políticos aqui no Brasil, por exemplo, deixaram de representar qualquer coisa, além dos interesses de um grupo burocrático, técnico-burocrático, que gira não ao redor da representação popular, mas ao redor da verba de fundo partidário, que agora é verba que vem do Estado. Quer dizer, o que que justifica, que legitima o aparecimento de um partido político no Brasil? Juridicamente é legitimado por 500 mil pessoas que assinem, verificada em cartório, que assinem o aparecimento daquele partido, uma coisa que, aliás, Bolsonaro não conseguiu. Aparece com milhões na pesquisa, não conseguiu 500 mil pessoas para fundar um partido. É uma coisa muito estranha, aliás. Outros partidos que, absolutamente fundados em nada, conseguiram. O que é um republicano?
Nada. Qual a história, qual a ideologia? O que é que legitima? Mas conseguiram. E se articula ao redor de quê? De dinheiro, de fundo, de verba. E essa coisa chegou a um ponto tal que, num congresso feito por gente eleita dentro dessas condições, desse partido, pouco importa, na verdade, posso dizer isso, repetir no final, pouco importa quem tenha no poder, na verdade. Se é Bolsonaro ou Lula, o que importa efetivamente é como se vai abocanhar o fundo partidário e o orçamento. É porque os partidos estão mandando, estão governando, os partidos de centro, de centro-direita, estão mandando, estão abocanhando, sem qualquer ideologia, sem qualquer justificativa e sem qualquer contato com o povo, contato real com o povo nacional. Ora, isso aí é o esvaziamento da sociedade civil. Então, nós estamos conhecendo um esvaziamento da sociedade civil e o aparecimento disso que eu chamei de sociedade civil, não como um trocadilho, mas como um conceito mesmo de a sociedade civil de ponta cabeça, a sociedade civil posta de cabeça para baixo. Quer dizer, a sociedade civil significa esvaziamento da representação e, junto com isso, esvaziamento ou o depauperamento dos valores constitutivos das instituições do país. Porque essa sociedade civil funciona com instituições, as instituições são feitas de gente, mas o sujeito real da sociedade civil não é o indivíduo humano circulando ali, fazendo isso, falando e tal. Esses são agentes, livres ou não, dentro da sociedade civil. Os verdadeiros agentes da sociedade civil são intelectuais coletivos, são sujeitos coletivos, são as instituições. Quer dizer, é por isso que Gramsci pode chamar um partido de intelectual orgânico, o intelectual orgânico. Palmiro Togliatti chamou isso melhor, chamou de intelectual coletivo, eu prefiro a expressão, aliás, intelectual coletivo, como prefiro chamar a mídia, em vez de intelectual orgânico, a mídia de intelectuais coletivos das classes dirigentes dentro da sociedade civil. Então, sem sociedade civil, você não tem mídia, você não tem imprensa. Você tem arremedo de imprensa. Não pode existir, isso eu estou convencido, sociedade civil sem imprensa. São duas faces de uma moeda. Uma depende da outra. Ora, essa sociedade civil, portanto, é um nome para designar, digamos, o esvaziamento das instituições que liberalmente fortaleciam e ocidentalizavam a sociedade civil. Portanto, a pergunta a se fazer, o que é que acontece com a democracia? O que é que acontece com valores democráticos aí? Está em déficit. Nessa constelação, a democracia está em recesso, está em déficit, está em perigo. Muniz, dialogando com essa tua resposta, a sociedade civil é formada, nos termos gramscianos, por aparelhos privados de hegemonia, do qual fazem parte os partidos políticos, os movimentos sociais, a escola, a universidade, etc. E são instituições. Como é possível pensar, tendo em vista o quadro que você traçou em relação aos partidos políticos no Brasil? Como é possível, então, traçar um roteiro? Como é possível fazer uma análise dos agentes responsáveis por uma reconfiguração, por um robustecimento dessa sociedade civil brasileira que não completou seu processo de ocidentalização, sempre em termos gramscianos, já que você traçou, como eu disse, um panorama dos partidos políticos do Brasil como sendo, na verdade, tendendo
a um centro, eu diria, usando a expressão do Tariq Ali, um extremo centro, não é? Em que não haveria espaço para dissidências. Você chegou a dizer que tanto faz Bolsonaro ou Lula vencerem as eleições, a questão é do fundo partidário, do orçamento público, etc., e da sua administração. Que agrupamentos sociais, que movimentos sociais, que instituições trazem em si uma potência transformadora de recuperação daquilo que você aponta de uma maneira muito positiva no seu livro como sendo a revalorização do comum, né? Do ideal do comum, do ideal de bem público que é fundamental numa democracia? Olha, essa ideia do bem público, por exemplo, ela talvez o Bolsonaro seja o maior espelho e ele serve como espelho, como regulador dessa decadência da própria ideia. Aquilo que achávamos que era sustentação é nessa caracterização que a sociedade em civil está tendo no Brasil. Talvez por questão da cultura nacional, é uma versão de desmoralização absoluta. E nós já ficamos como que cegos ao escândalo que se tornou a própria linguagem. Porque é como Platão diz na República: diz assim, olha, a primeira coisa que se corrompe no, na polis é a linguagem. É a primeira coisa. Então, se está bem, eu sou o comum. Então, um presidente ressoa, foi, aliás, assunto de uma coluna minha, você sabe que eu tenho uma coluna na Folha, quando ele diz, você pergunta, você tem apartamento funcional? Tinha apartamento funcional? Que é que você? Mas tinha casa aqui. Ele disse, sim, o apartamento é um bem público, apartamento funcional. Sim, eu uso o bem público para comer gente. Ora, em qualquer lugar do mundo, isso causa escândalo. Isso é um escândalo de linguagem. Embora se saiba que ele usa para fazer isso realmente. Se te dizer isso, é escandaloso. É escandaloso. Isso passa batido. Aqui passa batido. E aí, de repente, os sustentáculos disso, e que nos ameaça, que a classe armada, as classes armadas, você começa a descobrir que o superfaturamento de coisas que nem deviam ser faturadas pelo Exército, é o Viagra, prótese peniana, é ridículo, mas tem uma seriedade aí. Por que que o Exército vai pagar próteses penianas para aposentados, militares aposentados, e ao mesmo tempo explode os áudios do STM? Que escandaloso! E o presidente do STM disse, não vai responder a nada, nem coisa nenhuma. Tudo bem, mas tudo bem, tudo mal. É a mais absoluta esculhambação do discurso público, que parece passar batido, a não ser em colunistas. Aqui, ali, ou na matéria, mas para o povo parece. Então, o que é que acontece na reformulação, diria que seria necessário institucional? Nós temos que reformular a ideia de povo nacional. Não existe povo nacional. E todas essas instituições da sociedade civil brasileira estão articuladas, estão montadas em defesa de um povo nacional que sustenta uma coisa chamada pátria, que é o povo politicamente representado e armado em função do território. Esse povo é uma ficção, porque veja só, o Império deu ao Brasil o Estado-nação. Fez o Estado-nação brasileiro, mas não fez povo.
não teve povo. O império acabou sem que, teve um, sem que houvesse um povo visível. A ponto, e é isso, você vê Lima Barreto dizer, olha, o Brasil não tem povo, não tem público, tem plateia. O Cotia tinha dito, simplesmente não tem povo. E toda a questão brasileira ao longo desse século, constituição de um povo nacional, Getúlio teve essa ditadura, varguista teve essa visão, e ele tentou construir artificialmente uma ideia de um povo nacional. No entanto, e as instituições se articulam valorativamente, ideologicamente, em função de valores atribuídos a essa entidade inexistente, que é um povo unido, um povo nacional unido. Mas, no entanto, o que é que existe? O que é isso que tem aí 200 e tantos milhões de habitantes? Eu não sei agora. Nós temos povos nacionais atuantes, fortes, e que se tornaram visíveis de um tempo para cá. Nós temos o povo negro com reivindicações, digamos assim, em marcha, e que começam a ser atendidos desde 2012, com o Supremo atendendo a questão da lei das cotas, que era considerada ridícula pela imprensa. Toda a imprensa ficou contra. O Supremo, vale a conta de conservadores, foi mais avançado do que a imprensa brasileira. O relatório Lewandowski é mais avançado do que os artigos da imprensa da época. Temos os indígenas, que ao longo do século XX, com exceção de Rondon, foram sendo exterminados. Exterminados pelas suas armadas. Ora, são exterminados por garimpeiros, por fazendeiros, mas não conseguem exterminar os indígenas. Oficialmente, eles são 900 mil, mas na prática mesmo, são 300 mil, 400 mil. São 270 etnias, 270 línguas e 300 etnias diferentes. Nós temos 300 povos aí, mais povos litúrgicos negros. Nós temos os ribeirinhos na Amazônia, que é um povo à parte. Nós temos os caboclos. Nós temos os quilombolas. A voz identitária dessa gente emergiu, mas à margem de decisões institucionais. Mas não pode mais voltar. É um gênio que saiu da garrafa. Uma voz que saiu da boca de um país e não pode mais empurrar para trás. Ora, não se pode mais pensar a questão do povo nacional sem pensar que são povos nacionais que têm que rearticular as suas questões de terra, de emprego, de assentamentos fundiários, de proteção de mata. Não é só questão de reconhecimento de diferenças antropológicas, não é questão de antropólogo, é questão política. Ora, o povo nacional hoje é essa heterogeneidade radical que foi deixada de fora pelas instituições e pela sociedade civil. Isso está estourando no país em todos os lugares. Por exemplo, eu acabei de fazer um artigo no Instituto de Segurança Pública aqui do Rio, notando o aumento de casos de discriminação racial aqui no Rio. Aí, sempre existiu, sempre discriminou racialmente, mas não é só com negros, não. É com nordestinos, na praia, com os cultos afro, que sempre existiram aí. E essa discriminação se estende à bandidagem que tomou conta do Rio. Os milicianos, bandidos, invadem os templos afros. Aqui eu disse, mas por que isso agora? Por que isso agora? Porque todas essas vozes se visibilizaram demais. Não é só porque é religião afro, é porque tem uma coligação
uma coligação de forças, de milicianos, de evangélicos, de parlamentares aqui no Rio, da Alerj, de vereadores, que eu chamo de coligação do mal, uma coligação do mal, que atua nos aparelhos de Estado e que atua nas igrejas e que insufla a classe média, que está pisando nos extremos, e aí a discriminação aparece. Essa discriminação que tapa os olhos e ouvidos às violências. Então, veja só, eu estou falando aqui do Rio de Janeiro, onde sempre houve um equilíbrio, sempre houve um asilo, mas um equilíbrio entre Zona Norte e Zona Sul, morro e asfalto, negro e branco, samba, mediano. Isso tudo está acabando. Isso tudo está acabando. Ou seja, essa crise que atravessa o país, que é uma crise identitária, não é crise cultural, nem só antropológica, não. É a crise da sociedade civil do país. É atravessado porque a representação política foi embora. Ninguém confia mais em político. Muniz, a sensação que eu tenho é de um profundo desencanto da tua parte em relação às instituições. E eu não falo aqui de instituições do Estado, o Parlamento, o Executivo, o Poder Judiciário, o Ministério Público, mas as instituições da política, os partidos políticos e até determinados movimentos. Na tua resposta, você chama atenção para determinados setores sociais, grupos sociais, grupos étnicos, como os negros, quilombolas, indígenas, populações ribeirinhas, mas em nenhum momento você identificou, né, movimentos sociais organizados, partidos políticos específicos. Essa é apenas uma sensação da minha parte, ou realmente há um desencanto em relação às instituições? Com relação às instituições, digamos assim, da sociedade civil, eu vejo essas instituições ameaçadas, mas acho que a luta civil tem que ser dentro delas. Então, eu tenho enorme fé e confiança na instituição educação, por exemplo. Então, eu sou um defensor ardente da educação pública da universidade. Mas eu sou esperançoso e deposito muito fé em instituições que até agora não eram consideradas como instituições, que são instituições desses povos divergentes. O que nós víamos, por exemplo, como folguedos, digamos, no Nordeste, no Rio, digamos, o maracatu, o congo, o jongo, aqui no Rio de Janeiro, eu vejo como instituições populares centenárias, à margem do Estado, ao contrário, que resistiram ao Estado, que resistem ao Estado. Eu vejo aparecer das tribos indígenas intelectuais orgânicos com estatuto universitário falando para brasileiros e para o exterior com discurso equivalente a intelectuais brasileiros capazes de discutir instituições. Eu lhe digo, eu posso dizer que sou amigo, que eu tenho uma relação com ele, nós encerramos a Flip aqui esse ano, Ailton Krenak e eu. Sou um intelectual importante, ainda ontem estava ouvindo ele aí com o Siddhartha Ribeiro, que é um cientista lá do Rio Grande do Norte, falando de sonhos. Uma coisa inovadora, maravilhosa, melhor do que os livros de antropologia que eu leio. Então, estou vendo o Copenau. Sônia Guajajara, quando eu participo dessa gente, porque você não tenha dúvida, eu não estou fazendo nenhuma autoelogio, nem gabolismo, não, mas eu circulo bastante no movimento negro,
cultural, sou muito convidado, movimento negro, e eu sei que aí também você não pode fazer ideia dos intelectuais orgânicos negros que surgiram depois das cotas aqui no Rio de Janeiro e em São Paulo. Importantes intelectuais. Eu vou, às vezes, a reuniões, a domingos, homens e mulheres que trabalham em ONGs ou que são bolsistas de universidades, que leem livros, que fazem mestrado em área de ciências sociais. Eu tenho orientado várias, em geral, também me procuram. Aí você vai perguntar por que a você exatamente me procura. Simplesmente, se você for ver os mestrados lá da UFRJ da ECO, o que tem de preto que me procure, por que me procura? Porque eu sou preto. Tem um outro tipo de coligação que não é muito percebido. Então, eu tenho muita fé, eu sou muito esperançoso nas instituições populares, na movimentação popular. Mas isso é lento. Isso mudou muito nos últimos 10 anos. E essa questão das cotas, que eu jamais achei muito bonita, jamais fui, eu acho que não é uma hipótese que eu defendo ardentemente, mas que me agrade tanto, mas eu defendo ardentemente. Ela mudou o público das universidades, mudou o público colonial para o público colonizado para o público colorizado, eu digo isso, colorizou o público universitário. Agora, as instituições da sociedade política, que é uma parte da sociedade civil, portanto, com ligação com o Estado, você tem razão. Eu vejo assim um apodrecimento que me incomoda. E nesse ponto aí eu lhe dou plena razão. Eu não tenho nenhuma confiança mais em partido político, nem instituições de Estado, não tenho. Muniz, eu gostaria de partir desse teu reconhecimento da importância da educação, das universidades, dessa transformação que ocorreu dentro das universidades. Quer dizer, quando eu comparo, e deve ser o mesmo sentimento teu, quando eu comparo os meus tempos de estudante de graduação, no final dos anos 80, com esse momento que a gente vive, eu já na condição de docente, há uma diferença abissal na cor dos estudantes. A presença de estudantes negros na universidade cresceu substancialmente. E eu gostaria de fazer exatamente uma pergunta sobre a reação a essa entrada em cena de negros e negras, por exemplo, dentro da universidade. Eu estou tratando aqui, eu estou levantando a bola sobre a questão da propagação do ódio, que é um ponto central, um dos pontos centrais do teu livro. Você afirma que as novas tecnologias comunicacionais propiciaram a ausência do pensar reflexivo, que potencializa a rápida propagação do ódio. Eu pediria licença para ler um pequeno trecho em que você diz exatamente: na ausência de pausa reflexiva, a rapidez de propagação de um rastilho de pólvora que apenas aguarda a fagulha para explodir em atos. Em lugar de idealizadas trocas comunicativas, utopia da globalização midiática em seus albores, sobrevém a desrazão como base para a proliferação caótica das formas sem vez para a racionalidade discursiva. Você já disse aqui a situação preocupante do Rio de Janeiro com a presença das milícias, só que o ódio existente na sociedade brasileira e até mesmo na sociedade mundial, né, ela não se limita à experiência do Rio de Janeiro. Talvez o Rio de Janeiro seja
um caso extremo, né, de como uma sociedade se esgarçou, né, nas suas relações cotidianas, né, nesse seu senso comunitário, inclusive. A minha pergunta é, né, você afirma, né, dialogando com os autores que você leu, que você trabalhou no livro, você afirma que houve um deslocamento de placas tectônicas no campo da comunicação, né? E num período histórico, né, que é esse que a gente vive, que jogou por terra aquela dinâmica da comunicação, né, dessa racionalidade discursiva, da troca de ideias, da conversa civil, de que fala o John Dewey, e do espaço público argumentativo, de que fala Habermas, em termos marxistas da luta por hegemonia, em termos gramscianos. A minha pergunta é, né, a propagação do ódio, né, com base na mediatização, né, nessas novas tecnologias, ela pode ser suficientemente combatida por esses povos a que você fez referência, sem o apoio de outros setores da sociedade civil organizada, de movimentos sociais, como o MST, como o MTST, e de partidos políticos que fazem oposição a Jair Bolsonaro? Certamente não. Eu me esqueci de citar o MST, que para mim é um movimento político de massa, fora o movimento negro, que é o mais longevo na sociedade brasileira. O movimento MST, para mim, é o movimento mais importante da paisagem política brasileira das últimas décadas. É extremamente importante para mim o MST. Esses movimentos de que eu mencionei, desses indígenas, ainda não encontraram, digamos assim, uma plataforma institucional para ter uma articulação política como tem o MST. Eu estou falando, quando eu usei a palavra esperançoso, estou falando de potencial. Eu estou falando de potencial. O MST, para mim, é uma coisa extremamente à parte, é importante, é realmente importante. O que eu acho, com relação ao ódio, talvez seja filosófico demais para respostas mais curtas, mas eu tentei, no meu livro, citar Heidegger, assim, por quê? Porque Heidegger é cristão, Heidegger era cristão. E realmente, tanto o amor quanto o ódio são, na perspectiva cristã, são dois, o que Heidegger chama de Grundweise, são dois modos fundamentais da existência. Se são modos fundamentais, eles não são afetados por humores políticos, nem humores de época. Então, o ódio não é raiva. Raiva é outra coisa, o ódio não é asco. Amor e ódio vêm juntos, eles são modos fundamentais, eles estão aí. Se cotejam e, às vezes, se combatem. Agora, eu quis chamar a atenção que são dois modos, portanto, são fundamentais, que podem ser ensinados. Você pode ensinar a amar, como pode ensinar a odiar. Eu quis chamar a atenção para que essas redes eletrônicas, que chegaram de uma maneira assim, festiva, e continuam a ser festivas, porque elas são uma comodidade, seja, nós estamos falando à distância, e eu passei esse período da Covid inteira. Eu tive Covid grave, né, há 2 anos, e passei dando aula, e dou aula, e tenho atividade todo dia.
essa comodidade que são as redes, que é o Zoom, que é o computador, que é o WhatsApp, se ao mesmo tempo isso é um fármaco. Quer dizer, que é a palavra grega para veneno e remédio. Isso tem um lado de remédio, isso é muito bom, e tem um lado venenoso nessa distância corporal, que é preenchido por afeto. Porque, para entender isso, nós temos que perceber que nós entramos, e aí que a ideia também da sociedade civil entra, nós entramos numa outra dimensão socioantropológica, que é a dimensão do afeto. As coisas, que é uma coisa que Platão havia deixado de lado e toda a tradição platônica havia também deixado de lado. Na verdade, nós achamos que, sempre achamos que decidíamos racionalmente as coisas, decidíamos por afeto. O afeto tomou o primeiro plano. E nós ainda não temos, digamos, a razão sensível, ainda não sabemos qual a razão da sensibilidade, qual a razão do sensível. Aí entram as máquinas, entraram no meio. E são muito cômodas, são muito rápidas, são muito velozes. E a velocidade é extremamente sedutora. É extremamente sedutora. Nós, então, entramos num mundo sem pausas. Ora, para pensar, nós precisamos de pausas. Nós precisamos de uma espessura temporal que nos faça parar um pouco e voltar sobre o que percebemos. Pensar é isso. Nós voltamos sobre aquilo que percebemos instantaneamente, rapidamente, mas por que voltamos? Porque houve uma pausa temporal, houve uma espessura temporal. Para amar também, ninguém ama instantaneamente. Você pode achar bonito, bom, gostoso, agradável, mas o amor também precisa de mediações. Precisa de mediações. Ora, o ódio não precisa. Ele é veloz, ele é instantâneo, ele é fácil, ele é fácil. Ele não precisa de reflexão. Ele não se justifica, ele não precisa de justificação. Então, ele entrou facilmente no esquema operativo das redes. Entrou facilmente porque as mediações sumiram com a política. Sem a mediação política, alguma coisa toma lugar. A mídia começou a tomar lugar. Nós passamos cerca de 50, 60 anos. Nós sempre tivemos educadores públicos. Sempre. Os alemães tiveram grandes educadores públicos. Goethe, Schopenhauer são educadores públicos. O Brasil teve educadores públicos. A abolição, o abolicionismo, é uma educação pública. Tem muito a ver com salvar os negros, não. É que salvar os brancos de sua má consciência e do erro, que já era erro, continuar a ser escravista, outro país do mundo. Mas o abolicionismo foi um movimento de educação pública. E nos últimos anos 50 para cá, quando acaba esse período de transição, a televisão foi o educador público brasileiro. Mas um educador público para quê? Para o caos, para a merda. Para o que eu chamei no meu primeiro livro do grotesco. A televisão começou a preparar as massas para o rebaixamento. Para o rebaixamento em todos os sentidos, desde o rebaixamento de maior nível, até porque existe o rebaixamento de maior nível, até o rebaixamento de baixíssimo nível. Rebaixar significa reduzir a complexidade do que se diz, a complexidade da mensagem. Para mim, por exemplo, Paulo Freire é uma literatura de rebaixamento e que vendeu no mundo inteiro, vem no mundo inteiro. Eu pessoalmente, eu gosto dele e apoio coisas que ele diz. Mas a literatura dele, para mim, é uma literatura de rebaixamento. É interessante assim, de ler como caso antropológico. E ele é um cara corajoso, eu admiro o Paulo Freire. E vem no mundo inteiro, é um fenômeno para mim. Mas rebaixado, e isso que eu estou dizendo a você, eu já disse para ele, ele me cobrou uma vez.
no e-mail dizendo que não ia votar para mim na academia, porque eu disse que a literatura dele era rebaixada. Eu disse sim. Mas tem que entender que é uma figura de retórica, o Batos, que reduz a complexidade da mensagem. O que é que ele reduz? O complexo da religião ele torna fácil. Muniz, você está falando de Paulo Coelho. Falou de Paulo Coelho. Não, porque você falou inicialmente Paulo Freire. Ah, não! Esse aí é meu ídolo. Não, por isso eu fiquei assustado aqui. Não, pelo amor de Deus. Argumentando. Não. Não, esse aí não. Eu saí o Freire, falei Paulo Coelho. Paulo Coelho. Paulo Freire, esse aí eu falaria horas só botando nas alturas. Tem nada a ver com a rebaixa. Muniz, aproveitando, então, pelo que você diz, na verdade, a televisão fez um trabalho preparatório desde a década Maravilhas. de 1950, um trabalho preparatório de rebaixamento que ganhou uma potência impressionante devido à compressão espaço-temporal, né, que é o que a gente vive nos dias de hoje. Então, na verdade, esse deslocamento da placa tectônica tem também seus limites, né? Quer dizer, há um passado da televisão que já iniciou esse trabalho que hoje é Iniciou o aprofundado deslocamento pela. das placas. Iniciou. A televisão prepara para as redes. Esse público que está aí, dizendo qualquer coisa, na rede, e cheio de ódio, é o público da televisão. É o público habituado a fezes, habituado a uma democracia do reality show, que é a democracia onde o herói tem um mínimo de qualidades humanas. Quer dizer, mudou um pouco o BBB, mas um reality show é isso. Quanto menos qualidades humanas você tiver, mais interessante ele é. Quanto menos lógico ele for, melhor. Mais interessante é a consequência do discurso dele. É isso. A democracia das redes, que foi preparada pela democracia da televisão, é a democracia de reality show. Ela é plebiscitária. Sim, não, gosto, não gosto. E o ódio é o suporte, o veículo do discurso, é o veículo discursivo. Então, o ódio é lógico. O ódio é lógico. Você afirma nas páginas finais do livro que o que se chama de redes sociais produziram o sujeito como um idiota sempre em êxtase, principalmente uma classe mídia que seria uma fração da classe média convertida em bolha perceptiva. Muniz, eu já entrevistei aqui, inclusive no último, no programa anterior, recente, um jornalista chileno que nutria expectativas em relação à introdução de elementos democráticos e até deliberativos por meio das inovações de caráter tecnológico que você trata no decorrer de todas as páginas do livro. Você tem essa expectativa, essa brecha de inserção de elementos de ordem democrática, decisória, nessas novas tecnologias? Você vê a possibilidade como de um outro uso, né, que não seja aquele que você, inclusive, diz no livro também, né, que se imagina que o Facebook seja uma rede social, quando, na verdade, é um instrumento de publicidade em massa, de venda de produtos, que se inseriu na lógica do consumo, etc. Você tem alguma expectativa em relação a um outro uso do Big Data, por exemplo? Sim, o Big Data tem um lado, tem uma dimensão tecnológica importantíssima e que não será tocada, porque o Big Data
digamos, promove revoluções técnicas na medicina, na engenharia. Isso anda intocável. Isso, do ponto de vista social, já que você tocou na palavra democracia, a democracia das redes, da mesma forma que já era a democracia da televisão, é aquela democracia de que Nietzsche fala no quarto livro do Zaratustra. Ele chama a lógica, não é, esqueci o nome, da Praça do Mercado. Da Praça do Mercado. Quer dizer, a democracia publicitária é a do sim e do não. Ou você é sim ou você é não. Você é uma coisa ou você é outra. Você não pode estar no meio, nem você pode refletir. Você simplesmente escolhe. Democracia nunca foi isso. Mas você tem a liberdade de querer sim ou de querer não. É uma liberdade que lhe dão, uma liberdade concedida, dada. Isso não tem nada a ver com o que a vida política da Revolução Francesa para cá, não vou falar nem dos gregos, da Revolução Francesa chamou de democracia. A democracia, na verdade, é rara. Democracia é coisa rara, é coisa muito rara. E isso não é democracia, isso é liberdade de escolher, como você tem liberdade de escolher a camisa de cor clara ou de cor escura. É um tipo de liberdade. Mas eu não tenho nenhuma esperança democrática nesse tipo de tecnologia. Tenho esperança tecnológica, grande. E uma esperança temerosa, porque dentro de 20 anos, a 90% das nossas ocupações, manuais ou não, estarão sendo feitas por robôs. Nós temos que nos preocupar agora com o afeto dos robôs, se eles serão totalmente bons ou totalmente maus. Mas 90% das ocupações serão robóticas. Né? Serão robóticas, aí não tem dúvida. Então, o que me preocupa, e aí a inteligência artificial e as redes serão plenamente compatíveis, é se numa sociedade majoritariamente ocupada ou controlada por robôs, se a palavra democracia faz qualquer sentido. Muniz, nós estamos finalizando o trilho da democracia, mas como nós estamos no Dia do Trabalhador, eu gostaria de fazer uma última pergunta sobre um fenômeno, um processo que você trata também no seu livro e você acaba, na verdade, de dar a deixa, como se diz, né? Os processos de robotização do mundo de trabalho, o processo de uberização. No início da entrevista, você afirmou que se encontravam fora do campo da sociedade civil, a plebe, o populacho. Né? Nós vivemos num mundo em que cresce de uma maneira esmagadora o número de trabalhadores fora do campo dos direitos sociais, fora do campo da formalização contratual, que se encontram nas mãos de aplicativos. Basta pensar no Uber, no iFood, nesses aplicativos de maneira geral. Esse futuro é um futuro sombrio? Eu diria mais, esse nosso presente é um presente sombrio que reforça, e aí eu acho que a gente completa o círculo desse nosso diálogo aqui no decorrer dessa hora. Né? Completa um círculo de barbárie a que nos foi legado uma determinada parcela da modernização capitalista e das sucessivas revoluções industriais? Eu acho que a barbárie é uma boa palavra. Na verdade, Marco, ocorre o seguinte, nós não pensamos... nós, quando falamos em suicídio, que é um tema delicado, nós falamos de suicídios individuais. O sujeito
tem uma crise, se mata. Então, tem sociedades, às vezes, felizes, bem-estar social, e o índice de suicídio é alto. No Japão, por exemplo, adolescente se mata muito. Na Suécia, o índice de suicídio é alto e está num bom ranking, bem-estar social. Mas é uma coisa individual, é um mistério. Mas nós nunca pensamos que há civilizações que se suicidam. Os astecas foram uma civilização suicidária. Os incas também. É inexplicável que 200, 300 homens chegassem ao Império Inca, que tinha milhares de guerreiros e que tinham submetido todas aquelas tribos, e com 300 arcabuzes, que demorava para carregar, tivesse dominado os incas. Aí depois você vai lendo e descobre que já estava em certos mitos incas, a vinda do estrangeiro, que eles até viam em sonhos, as formas, bigode, essa coisa, como o início da decadência e da morte do império, tá nos incas, nos astecas. As civilizações, as formas de sociedades podem se matar. Eu, citando dois grandes exemplos, tem exemplos até menores, de tribos menores, os machingueras no Peru, que abdicaram de qualquer violência. Qualquer violência. E estão morrendo por causa disso. Porque sem violência, uma certa violência e força, você não pode subsistir. Isso é uma coisa interessante. Então, eu acho que há aspectos suicidários na civilização ocidental. Aspectos suicidários. A posse e a multiplicação das armas atômicas é um desses aspectos. Você entendeu? Por exemplo, um país como a Rússia, que é o centro hoje da desinformação mundial, e tem um cara que não quer repetir Stalin, ele quer repetir um czar, e está lutando contra um governo cheio de nazistas, que é o da Ucrânia, e que, no entanto, nós estamos a favor, claro, da Ucrânia, porque a posse, a Rússia tem mais armas nucleares que os Estados Unidos. Em termos de número, tem mais ogivas. É um suicídio latente, civilizatório. Basta uma daquelas para explodir, para virem 10 em seguida e acaba tudo. Acaba tudo. Você vive na corda bamba. Mas, além disso, dessa coisa extrema da nuclearização, da guerra nuclear, há também, digamos assim, o extermínio está latente do humano, que está na robotização desenfreada, que é útil para o trabalho, para a tecnologia. O robô é útil, pode ser útil. Mas o robô, você não tem a dúvida que ele interfere, ele em determinadas funções humanas, interfere de modo suicidário. Você pode, talvez, a próxima compra do nosso exército aqui seja boneca inflável, seja robô. Entendeu? Porque os americanos estão comprando muito, muito. Japoneses também. Ah, tem bonecas infláveis, se quiser fazer uma matéria, perfeitas. Então, e bonecos infláveis também. Então, veja só, há civilizações que se suicidam. Onde é que você vê o índice de suicídio? Na retração do fervilhar da condição humana. Onde a condição humana, que é o imprevisível, que é a diferença, que é a diversidade, onde faz uma retração, esse aspecto é suicidário. Às vezes o retrocesso é suicidário. O voto brasileiro no Bolsonaro, talvez tenha sido um acaso no meio, foi um voto suicidário. Mas suicidário de quê? Da sociedade civil. Foi um voto da sociedade civil. Então, só que eu acho, e eu vou retomar a pergunta sua, a questão do início, eu acho que, assim como a sociedade civil não é universal, a sociedade civil também não. É possível reverter. É possível, sim. É possível, por mais restrições que eu faça
a própria ideia de votar, que até o momento do voto, o partido pode ser reformista, revolucionário. Votou nele, ele ganhou, ele passa a ser outra coisa, inclusive o PT. Quando ganhou, é outra coisa, o partido. Mas o voto do PT, que é o voto que, aliás, eu vou dar para a declaração de voto, é um voto com esperança na reversão. Porque, senão, a sociedade brasileira irá num caminho suicidário. Muniz Sodré, professor emérito da Escola de Comunicação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que lançou no ano passado, em 2021, pela editora Vozes, o livro Sociedade Incivil, Mídia e Liberalismo e Finanças. Muniz, muito obrigado por essa entrevista. E o Trilhas da Democracia volta na próxima semana para uma série de programas sobre o aparelho repressivo do Estado brasileiro durante a ditadura instalada no Brasil em 31 de março de 1964. Até lá!